junto com Alencar, deputado federal, na luta por... Então Alencar, na minha opinião, é um dos melhores políticos que nós temos em Guarulhos e que merece estar ali em cima para ajudar o presidente Lula a melhorar esse país, fazer esse país crescer novamente e ter dignidade e ter progresso e ser um país maravilhoso como era na época do Lula. 1358, deputado federal, com ele ao seu lado, não tem pra ninguém.